falta de infraestrutura na guarda municipal tem sido uma reclamação constante. A população alega que os guardas não estão realizando uma vigilância mais efetiva nos parques e jardins da área central. Segundo este guarda, o trabalho não é ruim, mas poderia ser melhor, pois desde o ano passado existe uma cota de combustível para os carros da frota. Nós estamos passando uma fase de contenção, não só a guarda municipal, como toda a prefeitura. E dentro dessa contenção, nós fomos limitados em parte a nossa atividade. Nós estamos trabalhando com a carga sem reduzida, né? Então, é o que se passa no momento. Os veículos que estão aí da ronda patrimonial estão rodando com a cota de 10 litros dia. Mas eu acredito que já está sendo conversado pelo próprio diretor da guarda, com o secretário, para tomar que providência seja tomada. O guarda também falou dos uniformes, pois faz tempo que eles não recebem novos. Os coturnos que os funcionários possuem atualmente foram comprados por eles. Mesmo assim, a situação dos coturnos é crítica, como este, que está todo rachado na sola. Nosso superior já tem conhecimento de tal fato e parece que vai ser providenciada uma nova licitação. Mas a realidade hoje, no momento, há mais de um mês que a gente já está sem uniforme, propriamente dito, da Guarda Verde, e outros colegas também do próprio grupamento ambiental passam por mesmas dificuldades. O secretário de Defesa Social, Demilton Vacarelli, informa que a atual administração está realizando um estudo para avaliar os gastos. Só então verá se realmente precisa aumentar a cota de combustível. Vamos ver quanto que esses veículos estão andando. E se for o caso, a gente vai otimizar esses veículos, criando outras situações para que os mesmos possam trabalhar com tranquilidade e dar segurança à nossa população. Sobre os uniformes, Demilton afirma que a prefeitura vai entregar vales aos guardas para eles trocarem em uniformes nas lojas especializadas. Para tanto, nós já estamos com um anteprojeto de lei pronto. Estamos levando a apreciação do senhor prefeito essa semana, para que tão logo ele aprove esse projeto, e eu tenho certeza que ele vai aprovar, porque vai ficar muito mais fácil. Nós remeteremos à nossa Câmara Municipal, que eu tenho certeza também que não vai se opor, para que cada um receba um vale, nos moldes que é feito em outras agremiações de polícia, como é a Polícia do Estado, de Minas, de São Paulo, e as outras guardas municipais de São Paulo também. Ele recebe um tique. Com esse tique, ele vai nas lojas especializadas e compra o seu uniforme e presta conta à prefeitura da compra desse uniforme, que fica muito mais fácil para a gente fazer o controle, além disso, mantê-los sempre com equipamento de segurança de qualidade.